Usando outros tipos de palheta, que nem a palheta primeiro que estou usando, a Dunlop, 2 mm. Usando uma outra aqui da marca Jastree, Dunlop também. Tem mais ponta, nota isso. Quanto mais ponta tem, mais fácil é, se a ponta for muito grande, de pegar em outra corda. Tem que ficar esperto com isso também. Vai do costume da pessoa estar usando. Essa aqui da Plant Ways de 1 mm é maior. Pra pegar aqui, muito mais fácil. Se tiver uma palhetada bem coordenada, vai ser complicado também. Essa aqui da Black Ice, que é um de 1,5. Questão de milímetro é mais dureza, né? Tem que ficar esperto com o tipo de ponta. Se for analisar aqui, cada um tem um tipo de ponta. Vai do costume de estar usando, né? Principalmente para palhetada.